E aí galera, curta aí, ó, água invadindo todo o asfalto aqui de moto, tá? Aí pra você ver que loucura, velho. Daqui a pouco você vai estar vendo a lama descendo da montanha aí. Tô chegando no local, tá? Aqui caiu água pra dedéu, tá? Parece que abriu a torneira lá no alto da montanha, hein? Aí a lama tá no asfalto da frente aí, ó. Olha. Ó, vendo aí, ó.